burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are. Pessoal, bom dia pra vocês. E aí, como vocês estão? Tudo bem? Tudo na paz de Deus? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E se você é novo, seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo, deixando seu like, comentando e compartilhando, né? Deu certo, deu. Olha, nego. Hoje eu vou gravar um pouquinho do meu dia aqui pra vocês. E meu dia já começou, né? Já faz um tempinho que ele começou. A casa tá uma zona e hoje eu vou ver se eu arrumo ela, lavo roupa, faço um monte de coisa. Inclusive já coloquei os lençóis pra lavar na máquina. E já tomei café. Então é isso, né, pessoal? Qualquer coisa que eu for fazer, vou gravar aqui pra vocês. Então, chega de enrolar e vamos pro vídeo. Por enquanto já tá assim, meio bagunçado, né? Quem sabe, né? Criança não deixa nada arrumado. E eu tô gravando agora pra mostrar como ficou a arrumação. Porque já tá meio bonito pra chover, eu vou correr pra apanhar a roupa. E já tá meio tarde, eu vou fazer alguma coisa pra me comer. O quarto tá assim, ó. Ali em cima do sofá já tem roupa, que eu já apanhei metade dos cobertores, ó. Aí eu já limpei quase tudo. Só falta a cozinha, a área da máquina e o banheiro. Eu vou fazer alguma coisa pra comer, dar banho em Gael, botar ele pra dormir. Já tá ali chorando, ó. Meu irmão levou o Theo, mas daqui a pouco ele traz de volta, como sempre, né? Aí eu vou só fazer aqui, fazer um cuscuzinho rapidinho pra mim comer. Mudei o berço de tal lugar, ó. Sim, eu também nem falei do hack.
Eu tirei o rack porque ele tava cedendo. De tanto eu ficar pendurado nele, ele tava cedendo. Aí eu tirei com medo de cair. A cozinha tá assim, ó. Só limpei a mesa até agora. Aí tem que lavar a louça, limpar o armário, limpar em cima da geladeira e o chão. E lavar o banheiro e a área de serviço. Mas eu não vou mostrar pra vocês não. E é isso.
por aqui. E viemos finalizar o vídeo. E espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, comentar, compartilhar, né, nego? E um beijo e até o próximo vídeo.